Pessoal, bom dia. Bom, antes da gente começar a apresentação, eu queria agradecer em nome da Embrapa os nossos parceiros. Os parceiros desse evento é o Sistema Famato, composto pelo IMEA, pelo Senar, pela Famato, pelos sindicatos rurais. E esse evento faz parte de uma série de eventos de campo sobre LPF que essa parceria criou desde o ano passado, 2013. Então esse é o segundo ano dessa parceria. E aí temos a convicção que ela será renovada aí para 2015. Além do Sistema Famato, na parceria da realização desse evento, nós temos o Instituto, na pessoa do professor Arthur e todos os colaboradores, né? Nosso muito obrigado. E esse projeto, gente, agora falando do projeto em si, é um projeto a nível nacional, como o doutor Lineu já disse, e ele tem recursos tanto da União como da rede de fomento e LPF, que hoje é composta pela Syngenta, John Deere, Cocamar e a Packer. Então são quatro empresas que fomentam esse trabalho a nível nacional. E a eles, nosso muito obrigado. Além da parceria a nível nacional, nós temos parceiros locais de fundamental importância para viabilizar a implantação e a condução desses experimentos no campo. E aqui são nossos parceiros, o Instituto Federal do Mato Grosso, Campo de Cáceres. Temos a Unipasto, a nossa parceira. Aliás, não só aqui, mas em todo Mato Grosso, nosso obrigado, caro Pierre, representando aqui a Unipasto. Temos aqui a Flora Sinop, que é um dos principais viveiros de muda do estado do Mato Grosso, situado em Sinop. O nosso colega e parceiro Jaldes, infelizmente, não pôde estar presente hoje, mas é nosso parceiro, ele fomenta o trabalho com mudas, né? E ainda nós temos a felicidade de informar que esse ano nós fechamos a parceria com a TIMAC, que a partir do ano que vem irá fomentar essa unidade de referência agroecológica, esses 14 hectares aqui no Instituto, com adubos e fertilizantes, né? Que a partir do ano que vem então nós teremos um quarto parceiro local, se Deus quiser. Não é, professor? É isso aí. Bom, sim. São parceiros locais que atuam diretamente na URT. E nós temos ainda os outros apoiadores que estão conosco, tanto nos eventos quanto nos trabalhos da URT. E aqui eu agradeço de público a Impaé, representada aqui pelo nosso amigo Douglas, né? Grande Douglas, que hoje à tarde, daqui a pouquinho, vai estar conosco lá. Temos a Unemate, professor Severo, participou do início dos projetos. Temos a UFMT, ontem o colega fazendo pós-graduação na UFMT, o Alan, nos brindou com uma apresentação muito boa no nosso curso de capacitação continuada. Então, são vários apoiadores locais que viabilizam todo esse processo. Bom, gente, falando um pouquinho agora da minha apresentação em si, a ideia aqui é mostrar como é que funciona essa URT, o que é essa URT e quais os principais objetivos e desafios que nós temos aí pela frente. Então, a URT, na verdade, é uma unidade de referência tecnológica. O que é isso? Isso é uma área, de tamanho variado. Aqui no Instituto ela tem 14,2 hectares aproximadamente, aonde nós validamos sistemas integrados de produção que a priori, o grupo considera promissor para aquelas condições. Então, e essa área serve, evidentemente, como um campo experimental de pesquisa e inovação, serve também como uma escola a céu aberto. Por quê? Porque concomitantemente com o desenvolvimento dos sistemas, e isso é importante que o Lineu disse na apresentação dele, nós treinamos técnicos ou futuros técnicos que nós chamamos de agentes multiplicadores. Então aqui nós temos cerca de 40
e três técnicos sendo treinados. Ontem aconteceu o segundo módulo desse curso. Então são técnicos e futuros técnicos que daqui dois, três, daqui quatro anos vão estar no campo e vão ter essa atualização nesse tema tão importante que é o LPF, né? Então isso é uma parceria da Embrapa, de novo com o Instituto, com a participação da UNEMAT, com a participação do FMD e demais parceiros que ajudam a gente a capacitar esses técnicos. A gente conta muito com eles, temos uma grata satisfação de estar treinando esse pessoal aqui. Já tem alguns, viu, Lineu? Tem alguns aqui técnicos já despontando. Eu tenho certeza que daqui um ano, dois anos, a gente já pode começar a indicar alguns técnicos aqui, referendando o que esses meninos estão propondo aí para a LPF. Então, esse foi um grande começo já desse projeto. Bom, essa ORT, gente, qual que é o objetivo principal dela? Seria a gente trazer tecnologias que fossem capazes de renovar ou de reformar pastagens através da integração lavoura-pecuária-floresta, né? Com validações de sistemas integrados para agregar valor à pecuária, né? Então, o grande forte aqui da região é a pecuária. Então, qual que é a nossa ideia? É trazer tecnologia com base na LPF para a gente conseguir, então, reformar, recuperar a pastagem e ainda agregar valor nessa pastagem, nessa pecuária como um todo. Seja através da melhoria do manejo e seja também através do componente florestal, que acreditamos ser uma grande... ser uma atividade bastante interessante, né, juntar essas duas coisas, a pecuária com a silvicultura aqui para nós, né? Principalmente nesse ambiente onde nós temos aí a necessidade muito grande de favorecer muito a questão da ambiência animal, que vai ser abordado logo mais na estação de campo, né? Então isso é muito interessante. Então esse quadro aqui reflete muito essa ideia, ó. Então isso aqui foi uma foto tirada lá da área da URT no início da implantação, lá meados de 2010. Então, nós tínhamos uma pastagem em degradação e a ideia é, através de tecnologias da LPF, a gente obter alguma coisa assim. Ó. Também essa foto foi tirada ontem, né? É recente essa foto, onde nós temos já um sistema encaminhado. Isso aqui não é o final, né? Isso aqui nós vamos aprimorar ainda, nós vamos colocar uma pastagem definitiva, nós vamos... ainda tem manejo do componente florestal, mas a ideia é essa, é a gente sair de uma pastagem em degradação, ter uma pastagem melhorada, bem manejada e com o componente florestal. Para quê? Para prestar serviço ao ambiente através do conforto térmico e ainda poder gerar renda adicional ao produtor, seja na forma de lenha, seja na forma de morão, seja na forma de madeira serrada de alto valor agregado. É esse o nosso grande objetivo. Isso é importante, sem em nenhum momento prejudicar ou reduzir o potencial produtivo da pecuária. Pelo contrário, nós queremos aumentar a produtividade da pecuária do sistema. Isso tem que deixar muito bem claro. Outra coisa importante que deixar claro, são tecnologias para as áreas já antropizadas do bioma Pantanal. São tecnologia para as áreas que nós podemos utilizá-las, né? Ou seja, não são áreas fora da APP e a reserva legal, são áreas aptas para lavoura, são áreas aptas para pecuária dentro desse bioma que é tão complexo e tão sensível, né? Isso é importante frisar. Bom, falando um pouquinho do histórico da implantação, como é que começou isso? A Embrapa aqui, nós começamos a trabalhar, a falar de integração aqui na região em 2008, a convite do Sindicato Rural aqui de Cáceres, na pessoa do Neto, na época presidente do sindicato, me convidou na Expo Cáceres de 2008 para fazer uma apresentação sobre LPF, os primeiros resultados, o que a gente estava falando de LPF no estado do Mato Grosso, né? E aí começou, entre aspas, o namoro da Embrapa aqui com o município, com o sindicato, com a prefeitura, né? Depois veio com o instituto, com a UNEMAT, né? Então, aí tivemos a oportunidade aí de surgir, de em parceria com o MAPA, ter um projeto de validação de transferência de tecnologia, que é o chamado PISA 2. E aí, a partir de 2009, 2010, foi feito então reuniões aqui no município,
com o sindicato, com o instituto, com o NEMAT, né? E a partir de então, no final aí de 2010, a gente elaborou o projeto, né, dessa unidade de referência aqui, e em dezembro de 2010 foi implantado esses sistemas, né? Como é que foram esses sistemas? Então, esse sistema, gente, foi plantado numa área, como eu disse, de 14,2 hectares aproximadamente. Há uma área aqui do lado, antropizada, plana, né? E que tenha, em solo, tem hoje aproximadamente 13% de argila, 14% de silt e 73% de areia. Quando eu coloquei aqui que é um solo representativo da região, seria um solo representativo da região das áreas antropizadas, ou seja, áreas aptas ao uso da pecuária e da lavoura, né? Que, segundo nossos colegas aqui do Instituto, giram em torno de 150 mil hectares dentro do bioma Pantanal Mato Grossense. Uma área em torno de 150 mil hectares dentro do bioma do Pantanal Mato Grossense, né? Então, em números absolutos, quando você compara com a área do Mato Grosso, de, por exemplo, 8 milhões de hectares de soja, ele não é muita coisa, mas isso é extremamente importante para a região. E por isso mesmo que nós temos que trabalhar de forma intensiva e de forma sustentável nesses 150 mil hectares. Nós temos que verticalizar a produção nessa área e de forma sustentável. Isso é muito importante, né? Daí a relevância ainda maior do nosso projeto. Bom, então foi implantado, como eu disse para vocês, em dezembro de 2010, no ano agrícola 10 e 11, e foram escolhidos quatro sistemas de integração promissores para essa região. E cada sistema ocupou 3,5 hectares. Foi então um grupo da Embrapa, com os professores aqui do Instituto, com o professor Donemat, que numa reunião aí sentamos, planejamos e, com base nas informações que nós tínhamos na época, nós definimos aí quatro sistemas que pareciam ser muito promissor aqui para essa situação, né? É importante dizer isso, promissor, não quer dizer que vai dar certo, porque se a gente soubesse que ia dar certo, a gente não faria, não estaríamos aqui, a gente só apenas recomendaria. Então, são sistemas que a gente, na oportunidade, os especialistas acharam que seriam promissores, né? Nós vamos ver lá no campo que realmente alguns são promissores e outros nem tanto, né? Mas daí a importância de a gente fazer isso. Bom, de maneira geral, qual que é a estratégia desse sistema de produção? Nos primeiros quatro anos, então foi implantado no ano agrícola 10 e 11, nos primeiros quatro anos agrícolas, que encerrou agora 13 e 14, nós tivemos a floresta e a lavoura simultaneamente. O que nós fizemos de lavoura? Nós fizemos milho consorciado com braquiária, visando silagem, tá? E a floresta, nós vamos discutir mais tarde, nós trabalhamos com eucalipto, com mogno africano e ipê branco, com acácia manjo e com aroeira. Então, nós tivemos aí quatro sistemas sendo testados, sendo validados aqui para essas condições. Então, está aqui, ó, o esqueminha desses sistemas. Então, são renques formados por linhas triplas, ou seja, o que é renques, né? São um conjunto de linhas florestais, né? Nesse caso aqui, triplas, que estão distanciados um renque do outro por 23 metros, com 3 metros de distância de uma linha para outra dentro de cada renque, tá? E a distância de uma planta florestal para outra dentro de cada linha é variável de acordo com a espécie florestal. Então, aqui nós temos o sistema 1, que é formado por mogno africano. Esse mogno africano é da espécie Caia ivorensis. Hoje, gente, é uma das espécies florestais que a gente considera que tem grande potencial dentro dos sistemas integrados. É uma das apostas que a Embrapa faz, tá? E nas duas linhas laterais nós temos o ipê branco. Então, aqui é o sistema 1. E a distância de uma planta para outra dentro desses renques é de 5 metros. O sistema 2, aqui evidentemente nós estamos pensando serraria, mogno africano, madeira de alto valor agregado. Estamos pensando em serraria.
Sistema 2, eucalipto. Hoje nós estamos trabalhando com dois materiais clonais. O material H13 nas duas linhas laterais e o material I144 na linha central. Eucalipto, gente, hoje é a espécie florestal mais utilizada nos sistemas integrados em função da sua versatilidade. Nós podemos utilizar ele para lenha, que seria o menor valor agregado possível, seria praticamente o resíduo que nós falamos, até de madeira serrada, que seria o maior valor agregado. A finalidade dele, evidentemente, vai depender do quê? Vai depender do local, do mercado, da demanda. A gente tem que sempre buscar o maior valor agregado quando possível, tá? Então, esse é o nosso grande objetivo. E esses dois clones, por quê? Porque o H13 é um clone que tem essas diversas finalidades, é um verdadeiro coringão. Já o I144 seria o material mais usado aí, pensando em madeira serrada, e por isso mesmo que ele está na linha central de cada um dos rankings. A distância entre árvores dentro dessas linhas é de 3 metros. Bom, o outro experimento, o outro sistema, é a Cássia-Manjo. Linhas triplas também, e a distância de uma planta para outra é de 3 metros dentro da linha. O que é essa Cássia-Manjo? Essa Cássia-Manjo é um material exótico, um material vindo de fora, e é um material que responde muito bem a solos arenosos, né? Seria uma alternativa ao eucalipto. A finalidade dela aqui dentro da nossa ORT é pensando em lenha, em energia, né? Mas também ela pode ser explorada para papel e celulose, né? Ela seria aí uma alternativa para algumas regiões para papel e celulose. Mas a questão muito é de mercado, ela está muito é uma espécie florestal que ainda está no início das suas utilizações aqui no estado do Mato Grosso, né? Temos ainda poucas informações sobre ela, mas é uma alternativa que a gente tem que ficar de olho. E por fim, a aroeira seria uma nativa e ela está distanciada de 3,5 metros. Foi uma tentativa da gente de buscar um material, uma espécie florestal nativa para o sistema. Vocês vão verificar lá no campo que, infelizmente, por diversos motivos, depois o professor vai elencar para vocês, não tivemos um sucesso como a gente esperava, né? Bom, então aqui eu falei já da finalidade de cada espécie florestal e, além da finalidade serraria e energia, tem a questão de serviço, gente. Isso é extremamente importante. Quais são os serviços que nós podemos pensar aqui? O primeiro deles é conforto térmico para os animais. Esse é um grande argumento, é uma grande justificativa para a gente trabalhar com arborização de pastagem. Ainda mais em Cáceres, né, onde a temperatura média é bastante elevada. Então é muito interessante isso aí. Principalmente se a gente for falar de pecuária leiteira e utilizando gado com sangue europeu. Então, a diferença é muito grande. Nós temos que ficar muito atentos a essa questão ambiental. Isso vai ser abordado no campo. Outro serviço importante que as árvores fazem na pecuária é a questão de reciclagem de nutrientes, né? E, além disso, se ela for uma leguminosa, ela pode fazer a fixação biológica do nitrogênio, ou seja, fazer a adubação nitrogenada do sistema seria muito interessante nesse caso, né? Bom, quais os principais desafios que nós encontramos? Mão de obra. Mão de obra é desafio aqui no Instituto, é desafio na Embrapa e é desafio na propriedade rural. Mão de obra, eu acredito que vai ser o grande gargalo daqui para frente, né? Então, disponibilidade de mão de obra e qualificação de mão de obra. Não é fácil, ainda mais quando a gente vai trabalhar com um sistema integrado. Imagine vocês a gente convencer um vaqueiro a fazer uma poda no componente florestal, né? Ou fazer um desbaste no componente florestal. Então, ele tem que ser treinado e, mais ainda, ele tem que ser motivado a fazer, né? Isso seria muito importante. Ou a gente convencer uma pessoa lá que trabalha com lavoura, com máquina, montar no cavalo, né, e exercer atividades da pecuária. Não é fácil. Então, o desafio da mão de obra é grande e vale para todo mundo. Nós temos que trabalhar muito nisso e, nesse ponto, o Instituto tem um papel bastante relevante, né, preparar esses meninos nessa questão de mão de obra.
Outra coisa, disponibilidade de insumos na região. A gente começou em 2010 aqui. Tá? Então, no primeiro ano, a gente fez milho consorciado com braquiária arroziense e estilosante Campo Grande, junto com o componente florestal. A dificuldade de a gente comprar insumo agrícola aqui era enorme, você não tinha químicos. Na safrinha eu tentei fazer feijão safrinha. Em cima, nós colhemos o milho para silagem e ficou a palhada. Nós tentamos fazer feijão safrinha em cima dessa palhada. Eu não tinha insumos químicos para fazer tratamento de semente, para vocês terem uma ideia, né? Para controlar a praga no feijão, teve que vir de fora. Né? Então, isso mostrou, isso é uma situação interessante para o produtor que vai querer trabalhar com lavoura numa região que predomina pecuária. Tem que ficar atento a isso. Ele vai ter insumo? Aonde que eu vou conseguir? Qual a escala de lavoura que eu vou ter para mim conseguir trazer isso de fora? Né? Então, tudo isso é importante saber. O que nós vamos pensar de planejamento e ajuste para o futuro? Vocês vão verificar lá no campo que a forrageira que está lá hoje é uma forrageira temporária. É uma rusiensis, né? Ela foi implantada no ano passado em consórcio com milho. Está terminando essa fase agora de lavoura com componente florestal. Daqui para frente vai ser a pecuária com componente florestal. Então, em janeiro próximo, nós vamos implantar a forrageira definitiva. Qual forrageira definitiva que nós vamos colocar no sistema? Aliás, nós vamos definir isso hoje com os parceiros da Unipasto, né? Então, vai ser o próximo passo. E na parte de floresta, bem provavelmente, nós devemos substituir a aroeira. Né? Nós verificamos, infelizmente, que ela não se deu bem nesse sistema. Existe uma oportunidade ainda de a gente substituir essa aroeira e buscar novos materiais, provavelmente do mogno africano, só que outras espécies do mogno africano. Nós temos o Caia ivorensis ali implantado, a gente deve implantar o Caia senegalensis ou o Antoteca. Então, talvez a gente vai buscar essas novas alternativas. Tá? Então, isso é a nossa expectativa de futuro, né? Além de, evidentemente, fazer a divisão dos sistemas e entrar com o gado. Então, se Deus quiser, no próximo evento, vocês vão ter a oportunidade lá, já tá os sistemas divididos e com a pecuária em pleno funcionamento. Gente, é isso. Obrigado. E que nós tenhamos aí um restante de campo muito bem no campo.